combustível. Por assim. Acho que já deu. Frenéticos e saqueadores. Isso, isso. Vão lá se matar. Verdade. Você vai ser útil.
Não tem nada como sucata. Que cheiro de ninho. Deve ser por aqui. Hora de queimar. Yeah.
Cuidado. Dá pra usar de novo. Tô sentindo o cheiro. Devo estar perto.
Finalmente. Onde se escondeu? Tem que ser por aqui. Eu iria precisar de água, talvez perto do riacho. Vou dar uma olhada. Rastros de lama, pés de criança, mulher. Caralho, o Buzz iria saber. Deve ser dela, deve ser aqui que ela vem buscar água. É, você vem buscar água aqui todo dia, né? Mas você anda com cuidado, não fica muito tempo. Que bom pra você. Menina esperta, fica fora da rua, só sai à noite, com frenéticos por aí, mas é mais fácil de se esconder. Reapers do caralho, nenhum de vocês vai sair daqui vivo! Ugh!
caminho. É tocado! Chega perto! E agora, hein? Me desce, agora! Olha só pra você! Agora! Acaba! Cuidado! Nenhum de vocês vai sair daqui vivo. Se esconde! Pra você! Bola caseira, joga! Eba, tiro! Ele tá no seu flanco! Siga um caminho! Fogo! Fogo! Não dá pra usar isso aqui. Libertamos todos. Largue isso. Deixe tudo ir embora. Você vai sentir a maravilha. A alegria da mente única. Ele procura. Se mexeu. Aqui, ele tá aqui. Fui atingido. Prontinho.
Beleza. Você não precisa mais disso. Ok. Sucata.
casa tá trancada. Como é que ela entra e sai? Escada, é isso aí. Anda. Só preciso colocar aqui. Beleza, menina. Onde se escondeu? Não precisa ter medo. Eu não vou te machucar. Você tá sozinha? Tem mais alguém com você? Ah, cara. Ok. Esse é o seu quarto. Que legal. Essas coisas são suas? Não! Lisa. Beleza. Calma. Isso é meu. Eu ganhei na ginástica. Devia ter ficado em primeiro, mas a Miss King roubou. Lisa! Lisa, tá ouvindo os tiros lá fora? Aqui não é seguro. Então, eu tava se nós. Na escola. Minha mãe ligou e disse pra voltar já pra casa e não parar. E eles iam estar aqui me esperando. E íamos fugir juntos e. Eu cheguei e tinha um recado dizendo que eles foram com os homens e eu não sabia o que fazer. Então eu me escondi e eu não sabia o que fazer. Tudo bem, tá legal, tá legal. Lisa, perto daqui tem um acampamento. E você precisa vir comigo até lá. Tem pessoas lá. Tem pessoas que eu conheço. Eu não vou mentir, é um acampamento que você vai ter que trabalhar pra comer. A vida não vai ser fácil, mas pelo menos você não vai morrer de fome. Não. Minha mãe vai voltar pra me buscar. Beleza, ok. Essa aqui é sua mãe. Você disse que ela não voltou pra casa, né? Então, ela pode estar no acampamento. Minha mãe está no acampamento? Ela está. Eu sei que ela está. Ok. Fica perto. Os homens armados. Eles ainda estão por aí? Não, não precisamos nos preocupar com eles. Você vai voltar. Eles vão embora. Muitas pessoas doentes. Mais recompensas.
Ah!
Anda logo. Andou de moto? Não. É só subir atrás de mim e segura firme. Aí, qual é o seu nome? Deacon. Meu nome é Deacon. Lisa. Lisa, como você sobreviveu aqui sozinha por tanto tempo? Você não vai te conversar muito, né? Meu pai é um caçador de pedras. Ele me trazia pra cá pra procurar geodos de Ágata. Geodos de Ágata? O quê? São pedras, mas quando você corta no meio, são bem bonitas por dentro. Ok. Parece incrível. A gente ia pra toda parte. A cratera Belknap, o fluxo de lava e a cratera Black. Todos os lugares. Você acha que ele também tá no acampamento? Eu não sei, moça.